Ella queda muy camarilla, doy yogi dudo que con que coste, aquí falla la musiquilla, ella doy yogi dudo que con que yo, no falla la agua. Aonde tem que derrotar. Aquela música da fase do Donkey Kong da água, rapaz. É show demais, moleque. Aquela fase da água é show, rapaz. Curto muito ouvir aquela música quando eu tô jogando. Joguinho do Donkey Kong, rapaz. Só curtindo aquela musiquinha maneira, rapaz. Que faz bem o ouvido, rapaz. E eu canto essa música. Quando eu ouvo ela, rapaz, jogando o joguinho. Rapaz! Aquela música é top demais, rapaz. Aquela música é sensacional, rapaz. Não consigo falar como essa música é show, rapaz. Essa música é irada do Neymar, pô. Eu vou elogiar essa música assim. Rapaz, o cara que fez essa música merece um prêmio, rapaz. Que a música trilha sonora é maneira demais, rapaz. Lembra a nostalgia, rapaz? Eu nunca esquecerei do tempo da nostalgia que eu ouvi essa música, rapaz. A primeira vez que eu ouvi essa música, eu tava jogando, rapaz. Tava jogando no Super Nintendo. Naquele Super Nintendo espetacular, rapaz. Mas só consegui usar as fichinhas, rapaz. Porque no meu tempo, eu não tinha Super Nintendo, então eu jogava nas locadoras, rapaz. Nas locadoras, na loja, rapaz. E gastava todas as fichinhas, rapaz. Pra jogar um joguinho do Donkey Kong Country, rapaz. Era difícil mesmo, rapaz. Mas hoje, agora é fácil jogar com o emulador. E dá um like e deixa esse vídeo favorito, rapaz.